E foi dada a largada para a 41ª edição da FIMEC, a feira que reúne tudo que o cluster calçadista precisa. E acabamos de participar da abertura oficial do evento, que contou com a presença de autoridades, de políticos, de empresários, gente voltada ao setor. Compondo uma equipe com qualidade para trabalhar nos detalhes de forma ordenada e com muito esforço, é que pretendo que a FENAC, empresa promotora, possa se desenvolver e alavancar não só o setor calçadista, mas também outros setores com feiras tão profissionais quanto a essa grande feira que estamos realizando. A Prefeitura está, sim, apoiando este setor e que este setor encontrará sempre na Prefeitura um local onde ele pode conversar, e Novo Hamburgo é, hoje, uma cidade confiável para ceder as suas empresas. O FIMEC tem sido para nós um exemplo de competitividade, um exemplo de firmeza quando se acredita no negócio, quando se acredita no projeto. E é isso que o poder público tem que olhar mais. Menos ideologia e mais serenidade na defesa da geração de emprego, da geração de renda e da geração de riqueza.